Vai me tirar assim, rapaz. Sou amigo do Rissato. Maluco. O cara é meu brother, o cara toma café na minha casa todo dia. Quer falar assim comigo, rapaz? Conhece o Rissato? Conhece o Rissato? Você não conhece o Rissato? O cara mais brabo da máfia do que tá claro.